E aí, pessoal, minha pesca de malhadeiro que deu. Então, vamos assar os três matrinchão e cozinhar os dois sucunaré. Oi, pessoal, tudo bem com vocês? Eu com o Raedo estamos indo colocar uma malhadeira, né, Raedo? Ele tá aqui no meio da canoa, tá abaixadinho. E vamos lá, pessoal. Vou colocar a malhadeira junto com nós. Estamos saindo agora aqui da nossa balsa. Eu vou ter que virar. Eu vou precisar remar, né? Tem que ter equilíbrio. Ai, meu Deus. Vamos armar a malhadeira lá, deixar lá e depois a gente vai olhar. Pode ter capa, pode ter alguma coisa. Olha essa fitinha amarela. Olha isso aqui, tudo é daqueles capim de pó. Toma cuidado, não deixa crescer aqui não, esse capim verde. Se abaixa, viu? Foi um desequilíbrio. Cuidado, gente. Não deixa pegar aqui não. E eu tô de roupa curta, ainda por cima. Cuidado aí atrás. Tu deixou a sacola molhada aí? Que lindo. O corda tá também muito fora, pessoal, porque dos botos, então eles vêm e entram na malhadeira pra levar os peixes e ainda rasga a malhadeira. Ele tá batendo peixe. Então, vou matar aqui por perto mesmo. Vai abaixando, hein, Hans? Tá nessas beirinhas que engatar? Tá vendo essa beirinha que engatou aí? Tu abaixa, tá? Abaixa pra cair na água. Isso. Ó. Isso, vai abaixando. Vai abaixando pra titia, tá bom?
batendo nos pregos. O pessoal demora mais. Tá desengatando aí, Heinz? Uhum, pessoal, vocês estão vendo? Tá batendo o peixe aqui, ó. Agora aqueles... Gente, o conselho que eu dou... Nunca vamos colocar a malhadeira numa canoa que não tem a beira toda. Porque eu tô apanhando, viu? A beirinha aqui, ó, é quebrada e fica engatando muito. Na hora que eu quero ir pra frente, aí tem que estar parando. Aí, isso atrasa muito. Ó, tem que ter muito prego. Tá vendo? Cadê o vento? Aí, desengata das beiras, por gentileza. Obrigada. Tem gente que coloca de um lado, arma a malhadeira de um lado e rema de outro. Só que como eu não sou canhota, né? Eu fico meio... Tá rompendo o remado desse lado. Pronto, pessoal. Eu terminei de armar aqui a malhadeira. E... depois eu volto pra ver se pegou alguma coisa. Se pegou alguma coisa, como ela é muito grande, né? Eu vou desatar ela e vou tirar depois lá na nossa balsa. Tá bom? Então vamos voltar pra casa agora. Tucunaré. O jacarezinho que reparar, eu limpar o peixe todo dia, ele mora bem aqui perto da canoa.
Fica por aqui assim, ó. Deixa eu ver se ele tá aqui dentro agora. Tinha um peixe aqui, acabou de sair. Tá nóis. Aí sempre fica próximo dessa canoa aqui. Tá lá. Depois eu vou lá ver se pegou alguma coisa. Enquanto pegamos, só espera. Deixa lá. A gente volta. Pessoal, agora a gente tá indo lá, ó. É, ver a malhadeira se tem alguma coisa. Pegou algum peixe. Pra gente fazer o almoço. Nós estamos agora meio-dia. Olha, dois matrichão. E aí, ó. Ali na frente tem outro. Vocês aqui pegaram um pertinho do outro. Faz um pouquinho daí. Eita, que a Fabíola tá brigando com os dois matrinchão aqui. Olha, gente, eles são grandes, viu? Esses aqui são bons e assado. Eu gosto assado deles ou frito. De que jeito é que tu vai comer ele? Assado, cozido, frito? Olha, que chega lá a gente vai decidir, Davi. Vou ver com a mamãe como é que ela vai querer. Será que se enrolou bem aqui? Tem mais dois aqui na frente, gente. Aqui, ó. Eu tenho que vir mais pra frente. Desencata aí, Davi, por favor. Parece que hoje só deu uma trinchona. Eita, que a ribeirinha não tem muita paciência não de tirar peixe. Não, porque esse daí tem a escama mais maior do que a malha da malha dele. Mais um, esse daqui é o quarto já. Ui. A beira dessa cama é muito ruim. Tá mais bravo. Nossa, que boba que eu fui, né? Ai, deixei ele cair. Poxa. Ai, gente. Aquilo ali é boto, viu? Né, Davi? Não, jacaré. Será que era jacaré? É. Ele tava de olho já no peixe. Desengatem. A gente vai ter que tirar a malhadeira. Né? Porque senão vão querer entrar pra comer. Deixa eu deixar ela aqui até de tarde. Nossa, deixei o matrinchão embora, mano. O maior tu deixou cair na água. Pois é, né? Que bobinho, Jesus. Thank you.
já engatou lá no fundo dessa daqui, ó. Pra cá não pegou mais nada, não. Parece os quatro madrinhos de chão. Ah, não, aqui tem um funaré. Da cama, porque senão eu vou deixar ele escapar de novo. Oi, perdi na hora que eu vou tirar. Eu acabo arrebentando muita malha da coisa. Um diferente dos matrinchão. Meu Deus. Se esfrego. Olha o que é melhor aqui. Bom, acho que por agora foi só isso, né? Quatro matrinchão e dois tucunaré que pegaram. Aqui já é o fim da malhadeira. Será que a gente tira daí? Eu acho que deixa. É? É. Deixa, né? Mas a gente vem olhar pra ver se pegou mais alguma coisa. Nossa, gente, tô sentida de ter perdido aquele matrinchão, viu? Eu fiquei despercebida quando eu tava tirando ele. E aí acabou escapulindo. Mas aqui já é uma peixada boa, né? Já dá um almoço bom. Daí, ó. Dois tucunaré e três matrinchão. Agora vamos voltar e fazer esse almoço. E aí, pessoal, minha pesca de malhadeiro que deu. Então, vamos assar os três matrinchão e cozinhar os dois tucunaré. Esse aqui eu vou tratar para cozinhar com os tucunaré.
assim, gente. Quando eu começo a tratar peixe, para ver se hoje ele vai aparecer. Pra mamãe tirar a roupa, cara. Esse aqui é pequenininho. Pronto. Agora eu vou usar um desse limão aqui pra lavar. Pronto, gente, eu vou deixar ele aqui um pouquinho no sal com limão, marinando, pra tirar um pouco do pitiu dele, enquanto eu abro os matrinchão. Os matrinchão eu vou passar com escama mesmo, não vou limpar ele não e nem ticar. Fica com mais espinho, mas eu gosto mais assim quando a gente... assim com escama. Olha como ele tá bem gordo, gente. Olha aí, ó. Isso aqui tudo é banho dele, ó. Olha aí, ó. Não vou nem tirar tudo, porque tem muito. Agora eu vou usar esse limão aqui. Um pouco de sal para assar ele. Ó. Não vou mais lavar ele como vocês ficam falando, né? Eu faço isso mais quando eu vou cozinhar. Quando eu vou assar, eu não lavo mais não. Quando eu passo limão. Para pegar bem o gosto. Oi. Minha avó mandou ter que emprestar um peixe para ela assar. É? Eu vou assar e eu dou para ela, tá? Vou dar para vocês. Vamos dividir sim esse peixe. Tá bom? Vai comer também? Esse daqui foi daquele que a gente foi atar a malhadeira aquela hora. Sabia? Vou passar um pouquinho de sal. Eu vou ficar uma limonada. Que parte foi, Charota? Fez limonada, foi? Chegou. Foi? Uhum. Tá uma delícia. Pronto. Vai querer do assado ou do cozido, Raíndice? Do assado. É? Tu acha mais gostoso, sabe? Eu também gosto mais do assado. Já vou levar, pessoal, tá pra cozinhar com cebola já. Eu já tinha aproveitado pra tirar antes da gente ir pra malhadeira. Aí já vou cortar aqui na beira mesmo.
aqui. Vamos lá agora levar esses peixes para cozinhar e para assar. Um pouquinho de colorau pra caldo não ficar branco. Agora a mamãe vai pôr os matrinchão aí pra assar. Ela ticou. Porque fica com muita espinha, né, mãe? Ela... É. Não. Ele fica bem melhor pra gente comer. Né? Fica quase que tem mais. Ajuda, né, Fabio? É. Agora é só esperar assar pra gente comer junto com aquele cozido lá. Assando só na pressão do fogo, porque eu dei mais uma espalhada para não queimar também, né, Raíns? Cuidado, se ficar bem de frente a fumaça, vai entrar no teu olho, tem que ficar meio que de lado, igual eu. Não, não abana não, precisa não, agora, daqui a pouco a gente já vira, que aí ele assa rápido. Já tá pingando a gordura do peixe. Tá fazendo esse barulhinho, ó. Nossa, tá bem quente agora. Ai, isso daqui. Olha o nosso aqui. Que é isso, meu amor? Quem foi que tirou? Olha, é pra você, é? Deixa eu ver aqui. É pra você e pro Ravi, é? Tu gosta de mamão? Pra que ele é bom? Hã? Ele ajuda no quê? Olha, o Ravi tá chamando. Vai lá levar pra ele. Ele quer brincar de bola contigo. Enquanto isso, ó. Essas fofuras estão dormindo, gente. Os filhotinhos da nossa cachorra que teve um dia desses. São 7 que sobreviveram. Ela teve 9, morreu 2. E tem 7. Eles ainda não abrem o olhinho deles, né? Estão começando agora, porque só depois de 15 dias que eles vão conseguir enxergar. Esse daqui, na verdade, já quer sair, ó. Mas ainda não pode. Por enquanto, eles estão só mamando mesmo o leite da mãe deles. E daqui mais uns dias também vão estar comendo peixe igual nós. Então agora eu vou virar aqui, ó. Grudou um pouco. Por isso que é bom assar com escama, porque ele não gruda assim tanto na trinta. Esse daqui não tombou, não. Só esse daqui por enquanto. Deixar assar mais um pouquinho.
Olha aí, pessoal. Todos três já foram virados, ó. Eles ficaram assim porque foi ticado, né? Aí eles grudaram mesmo um pouco na trempa, hein? Mas aproveita tudo, pelo menos assim, porque aí não tem tanto risco de se engasgar. Bom, pessoal, agora a gente vai comer, ó. Meu irmão fez um molho aqui. E aí eu dei pro Davi. Agora vai começando ali pela caldeirada. Na areia, né, Fabi? Isso. Então eu vou começar pelo assado. Mais tarde acho que vai ter mais, gente. Se o boto não atacar lá. Jacaré. Pedaço do matrinchão assado. Vou pegar um pouquinho de molho aqui, ó. Esse que meu irmão fez. Ele misturou com tucupi. Está uma delícia. Agora bora lá, gente, comer. Provar esse peixe escavão. Pessoal, a gente tá indo lá agora tirar aquela malhadeira e ver se pegou mais algum peixe. Desatar quando chegar na ponta de lá, tá vendo? Uhum. Tem peixe de novo. Melhor. Vou começar a andar aqui. Agora deixar aqui, gente. Vou virar de frente. Ele tá é morto já esse daqui. Tá liso. Tá bem liso esse daqui. Ó, gente. Agora deu muito. Já era aqui, ó. Agora deu matrinchão, né? Agora deu só o pulo jaraqui. Cadê o cansaço? Tem que tirar essa galinha. O jaraqui tem uma galinha que a gente chama aqui, ó. Parece espinho. Ele perfura. Mas agora tava chovendo.
da malhadeira fica de todo jeito engatado nele. Na hora de tirar fica difícil. Tô arrebentando é tudo. Meu Deus do céu. Quantos já, Davi? 3, 4, 5 aqui, né? Daqui acho que o bicho já veio, olha aí. Gente, como ele tá. O bicho já passou aqui na malhadeira. Esse aqui já tá morto. Não sei se foi jacaré ou foi boto que já tentou comer ele. Não vai mais nem prestar. Vou tirar ele só pra me jogar. Ainda tá vindo de mais pra frente. Daqui uma... uma trichãozinha também, né, Davi? Isso. Mas aí na frente tem outro. Tem. Já era aqui. Meu Deus, vai tentar pôr de novo. Cuidado, Fabio. Tirar esses aqui fica mais fácil. Esse daqui se enrolou todinho, ó. Esse daqui tá encrencado, gente. Tanto ele como eu pra desenrolar agora. Esse daqui eu vou deixar pra tirar lá. Não vou perder muito tempo aqui. Tá engatado ainda? É ruim quando engata é nossa galinha. Aqui, ó. Esse aqui também foi comido pelo bicho. Olha aí, ó. Foi mordido ele. Olha o bagaço. Provavelmente foi o boto que passou aqui.
Tô. Tô recolhendo a malhadeira, pessoal. Agora. Porque hoje eu garanti o almoço e a janta, né? Graças a Deus. Cadeira do papai, né? Tá difícil, Riveri. Um pouco. Olha, Riveri. Engatou até um peixinho aqui, ó. Tem que tirar ele. Gente, olha só esse ninhozinho que eu acabei de encontrar aqui, ó. Acho que é de bem de beija-flor. Dois casalzinhos, acho. Dois ovinhos. Que Deus abençoe vocês. E...